Vamos. Bom, se vai dar treta, né? Vai. Enfim, Dudu, vereador Dudu do PT, vai com o doutor Pessoa até o fim e entende ser esse o melhor caminho contra o grupo liderado pelo Progressistas. O que que acontece? Eu fui repercutir com o vereador Dudu recentes declarações dele de que não vai arredar o pé, não vai deixar de apoiar o prefeito doutor Pessoa e segue assim até o fim do mandato. E questionei ele se Tem uma cartela? tem uma Olha cartela. aí, farol! Rapaz, eu gosto porque a Kátia, ela não vem, entendeu? Ela vem municiada. Pega, farol, toma, farol, vai lá. Dudu Borges, do Partido dos Trabalhadores. Minha tese é simples. Esse campo democrático e popular tem que ter uma estratégia comum. Quanto a quem vai encabeçar, na minha opinião, seria uma discussão mais para frente. O papel desse time agora é fortalecer as chapas proporcionais. E quanto ao executivo, mais para frente, depois dos cenários mais definidos. Dudu Borges, Cátia. Pois é, o que eu questionei a ele, e ele falou sobre essas falas, se ele via campo, se ele via forma de manter essa união, de ter essa união, de ter PT, de ter gestão, de outras pessoas juntos, caminhando juntos, como forma de parar aí ou impedir o retorno, né, do grupo PSDB, progressistas, ao comando do Palácio da Cidade. Ele disse que. E aí ele me mandou essa resposta nessa cartela, porque o que a gente vê é o movimento do Partido dos Trabalhadores, claro, né, cristalino, de ter candidatura própria. E o vereador Dudu, dentro da gestão, dentro da base, fazendo questão sempre de se colocar como apoiador do doutor Pessoa e agora defendendo que essa pulverização pode favorecer aí a oposição ao prefeito e trazer à tona, né, trazer de volta ao poder, ao comando do Palácio da Cidade, o PSDB e o Progressista. Por isso que ele fala que o nome tem que ser, agora é a hora da união, e o nome que vai encabeçar essa união tem que ser falado, discutido lá no final. Só que a gente está vendo, e o PT tem aí três nomes claros, né? Que é do deputado Franzé, presidente da Assembleia, o deputado Fábio Novo e o deputado Vinícius, né? Os Então, três estão trabalhando para a candidatura. tá. Então, mas o projeto do Dudu é ir com o prefeito até o Até fim. o fim, diz que não arreda o pé e vai até o fim do No mandato. apoio ao prefeito, No doutor apoio ao Pessoa. prefeito. É por isso que eu Até tenho. o Pois fim do não, mandato. eu tenho que Não, é só para a gente chamar. fazer uma conta, porque até o fim do mandato tem uma campanha no meio. Então, na campanha, ele não vai estar com o PT? Essa é a pergunta da Poliana fazendo para a Kátia. O universo, né? Tô jogando aí pro próprio É Dudu, né? aleatório. Pro próprio Dudu, né? Porque tem uma Para campanha no Dudu, por meio. Ele não vai exemplo, estar né? no palanque do PT? Se ele vai ficar até dezembro de Ah, eu vou fazer uma 2024? pergunta. Quero fazer uma pergunta. Eu sou Pergunte. Pergunte. curioso. Além de um apresentador burro, também eu sou curioso. Sou um burro curioso. Não Vem diga cá. isso. É possível ou seria possível? O Dudu, candidato a vereador e apoiando lá o partido dele. Se manter votando a favor do prefeito administrativamente na Câmara? Sim. A pergunta. Para sim, É uma administrativamente. pergunta. Depende mais, creio eu, do prefeito que é Não, é burro. uma pergunta. É Não, confuso. sim. Não, eu estou fazendo uma pergunta. É Ah, sim ou Matheus, eu não? acho que não Não, é dá. Eu sim acho ou que não não? dá. Não, a Não dá, Poliana não não? dá. Também sim. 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 Kátia? Não. Não. Ari? Não, porque Não. o. Pronto, 3-1. Agora vamos para a manchete do Ari. Pronto. Manchete do Ari. Manchete do Ari. O Ari traz isso porque ele quer lhe derrubar, Kátia. Ele está dizendo que Não, não sou quer, ele quer, eu Ari. vou lhe explicar por quê.